Hã? Tubarão! Se queres ir para o meu ter base, que saltamos já com isso. Bora tentar. É, é. Olha o gajo, vem lá. Tenho que ir buscar o Nico. Ele tem na moto. Eu acertei no gajo. Ah, foda, estou down, está down, está down. Estou down, mas destruí o veículo, estou down. Cadê ele? Sim, eu sei, mas estás lá dentro. Ou estás a, numa zona que não vê. Estou aqui atrás da pedra. Olha, está aqui um, está aqui um perto, está aqui um perto. No teste, no teste. Olha, ok, já estou aí. Vou usar daqui. É placas, tens placas. Tenho, vou pôr uma, só tenho. Espera, vem aqui atrás. Tens já tuas placas. Vou largar agora. Foi para ti? Não. Estão ali dois, estão ali dois, estão lá dois. Deixa assim, deixa assim, deixa! Eles estavam a disparar, eu já vi. Eles estão a fugir do gás. Agora anda cá, dá cabo deste gajo aqui atrás. O gajo da casa atrás de nós. Estão ali, mas eles já nos viram. Eles estão em cima de nós. Tira a armadura a um. Olha o outro, olha o outro. Um está down? Está outro down? Falta um, falta um. Está ali. Está aí, está aí, está aí. Team wipe, bora. Armor, rápido. Não quero, não quero, quero armaduras. Também eu. É da ponte, é da ponte. Não tens máscara de gás, só vem uma. Neto, já não consigo. Já vi os gajos. Oh, está aqui gajo ao pé. Já, está aqui gajo também. Estão aqui dentro. Estou vindo no extensão. Já, são dois. Temos de esperar. Não tenho máscara, vamos ver. Anda, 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 eles vão saltar, meu Deus. Foge, foge, foge. Ih, vais morrer, cara. Corre só. Anda, anda. Na outra, na outra. Anda, anda, anda. Mandeu. Vá mal, se caíste tens o self, tens o self, tens o self, é na boa. Eu não tenho placas. Aguenta, deixa-me só respirar. Anda, anda. Eu não consigo saltar aqui. Ah, e vais saltar para lá para baixo, estás maluco. Anda aqui devagarinho. São saltos, são saltos. Anda agachado. Estão mesmo por cima de nós. Continua a andar agachado. Um recebeu o revive. Eles vão ter de sair lá de cima. 5. Ok. Há 3 inimigos. Continua a passar de pilar para pilar. Continua a passar de pilar em pilar. Ok. Eles estão um contra o outro, mas nós temos. Continua, continua. Deixa-te ficar aqui ao pé de mim agora. Ya, pois é. Manda, manda, chama isso, chama isso, chama. Chama e encosta-te toda a coisa. Rápido. Chama logo. Encosta-te aí, encosta. Ganhámos!
Ganda win. Não mataste quase ninguém no jogo todo. Eu matei tipo dois gajos. Agora eu matei um strike no fim, chamou, matou todos. Eram dois ou três. Estávamos debaixo dos gajos. Tipo, estávamos debaixo da ponte, olha ali os mortos todos. Estávamos debaixo da ponte, chamámos, ele chamou a cena. Hã? Só vai ver quantos é que a gente matou, não é? Eu acho que matámos para aí três. Oh, foi o jogo mais engraçado de ganhar. Ah, matámos 8. Ah, matámos 8 no total. 4-4. Epá, muito engraçado. Foi muito engraçado, muito engraçado. Pelo menos ganhámos um. Epá, teve muita piada. Eu assim, olha, tenho um airstrike do. Ai, é verdade, mandei isso. Não, já foste.